Não vai me chamar pra sair, Will? Eu só tô esperando a hora certa. A gente se vê por aí. Abby, eu tô esperando a hora certa porque quando eu te chamar pra sair não vai ter mais volta pra mim. Eu não vou namorar mais ninguém pelo resto da minha vida. Eu não vou amar mais ninguém pelo resto da minha vida. Eu tô esperando a hora certa porque quando eu te chamar pra sair vai ser o momento mais importante da minha vida. E eu quero ter certeza de que é isso mesmo. O criador de This Is Us. A vida engana a gente. Leva ao engano. Mostra um homem como herói quando ele pode ser um vilão. Herói ou vilão? Olá. Olá. Vilão ou herói? E do roteirista de Amor a Toda Prova. Talvez os heróis e vilões das nossas histórias sejam só coadjuvantes em um filme bem maior. Testemunhe o maior evento cinematográfico. Eu quero viver uma vida grande, boa e fantástica. Que fará você se lembrar. Casa comigo. A gente tá namorando há menos de um ano. Eu sei. E acho que mostrei muito autocontrole aguentando esperar tanto. De que somos parte de uma grande história. Eu te amo. Mas posso não estar preparada para ser amada tanto assim. Não me leve a mal, mas eu sempre quis que o Will casasse com uma mulher com os pais falecidos, pra não dividir os netos. Mãe! Ah, tudo bem, ela me conhece. É estranho como um momento aleatório que aconteceu muito antes de eu nascer pôde moldar a minha vida inteira. Está feliz por isso? A vida em si. Ei, tá grávida? Surpresa! Breve nos cinemas.